Depois volta pra volta para o número 8. Ao até se chama a média por uma liva. A bolera de Cleo Reina. A bolera de Cleo Reina. A bolera de Cleo Reina. Ela de idioma, a rede errada, cheira, nem bem o ar. Ata makane, viva Fretilini, CNFT, viva PNO. Viva!